participantes do Enem terão um guia com orientações sobre a prova de redação. Nós estamos fazendo uma peneira ainda mais fina, um processo de avaliação ainda mais cuidadoso, mais detalhado, mais objetivo possível, porque redação sempre tem uma subjetividade. Moradores de municípios gaúchos atingidos pelas fortes chuvas vão ter antecipado o pagamento do Bolsa Família de setembro. E veja ainda nesta edição do NBR Notícias. Presidenta Dilma participa na Rússia da reunião do G20, grupo que reúne as maiores economias do mundo. Voluntários da Força Nacional do SUS começam cursos de especialização. Plano de prevenção à violência contra a juventude negra é lançado no Distrito Federal e em 6 municípios de Goiás. E na Semana da Pátria você vai acompanhar mais uma reportagem especial. Hoje vamos falar sobre o trabalho das Forças Armadas no país. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Um guia lançado hoje traz dicas e informações para orientar o estudante sobre como fazer a redação do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Este ano, o sistema de correção será mais rígido. O manual também tem alguns exemplos de redações que receberam nota máxima na edição do Enem do ano passado. Tudo para ajudar o aluno a se preparar melhor para a prova. A reportagem é de Mara Kenup. Douglas está no terceiro ano do ensino médio e nem na hora do intervalo na escola ele larga os livros. O estudante pretende fazer a prova do Enem em outubro para ingressar no curso de História. São pelo menos 8 horas diárias dedicadas aos estudos. Eu acho que a prova mais temida que eu tenho é a prova de português mesmo, porque eu tenho muita dificuldade de português e eu sempre procuro estar focando mais nessa matéria. O Ministério da Educação lançou nesta quinta-feira o Guia do Participante do Enem 2013. É mais uma ajuda para quem quer ingressar no ensino superior. O guia apresenta orientações sobre a redação e os critérios utilizados para a avaliação. E a novidade é que o sistema de correção deste ano está ainda mais rígido. A redação deverá conter no mínimo 7 linhas e ter letra legível. O título do texto será opcional. O candidato deve demonstrar que domina a norma culta da língua portuguesa para receber nota máxima. Outra novidade é que houve redução na diferença entre as notas dadas pelos dois responsáveis por corrigir a redação. São dois corretores independentes que vão corrigir a prova dele. Se a diferença de nota entre eles, para cada uma dessas competências, for superior a 100 pontos, o ano passado era 200, portanto, nós estamos sendo mais rígidos, vai para um terceiro corretor independente. Pelos testes que nós fizemos, mais da metade das provas terão pelo menos 3 corretores. E se esse terceiro corretor não resolve a discrepância, vai para uma banca de 3 doutores, que é a instância final de redação. Então, nós estamos fazendo uma peneira ainda mais fina, um processo de avaliação ainda mais cuidadoso, mais detalhado, mais objetivo possível, porque redação sempre tem uma subjetividade. Então, com esses procedimentos, os nossos especialistas acham que nós teremos um excelente padrão de correção das redações. O guia do participante do Enem 2013 só está disponível na internet no site do Ministério da Educação. Este ano, cerca de 7 milhões de candidatos vão fazer as provas, que serão nos dias 26 e 27 de outubro. Além de servir para o ingresso na universidade, o Enem também ajuda o aluno a conseguir vagas de intercâmbio. Um treinamento vai capacitar os voluntários que atuam pela Força Nacional do SUS. Eles trabalham em situações de emergência, como surtos de doenças e desastres naturais. O enfermeiro Marcos Machado atua no Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, em Brasília há 8 anos. Ele se cadastrou para fazer parte da Força Nacional do SUS, uma frente de profissionais de saúde voluntários que atua em situações como desastres naturais ou calamidades públicas.
Como outros membros da Força Nacional, ele foi selecionado para um curso de especialização e será um dos primeiros 1.000 profissionais que vão ser capacitados em gestão de emergência na saúde pública até 2014. A gente compartilha com outros profissionais de várias outras áreas situações que vão nos ajudar a tomar decisões e implementar medidas nessas situações de desastre, de desassistência. As aulas são destinadas a profissionais de saúde, como médicos, enfermeiros e técnicos. São 40 alunos por turma e, além dos encontros presenciais, os participantes têm atividades à distância. O curso, que é organizado pelo Ministério da Saúde e pelo Hospital Sírio-Libanês, acontece na cidade sede da Copa do Mundo e terá módulos com temas como surtos de doenças, múltiplas vítimas e desastres naturais. A ideia é oferecer conhecimentos e estratégias para uma resposta rápida e eficiente em situações emergenciais. A partir de um dado, de um acontecimento real, a gente escreve um texto e esse texto ele vai disparar todo um processo de troca de experiências, de busca, de pesquisa e de sistematização desses novos conhecimentos. Mais de 13 mil profissionais de saúde estão cadastrados na Força Nacional do SUS e podem ser convocados em situações de emergência. São voluntários que já trabalham em serviços na saúde pública nos estados e municípios, como nos serviços de atendimento móvel de urgência, o SAMUS, ou em unidades do próprio SUS. Eles estão sendo capacitados para atuar em emergência de saúde pública. Então eles vão poder atuar em qualquer situação de emergência que aconteça em qualquer lugar do país. A Força Nacional do SUS já atuou em casos como o do incêndio na Boate Kiss e da entrada de imigrantes haitianos em território brasileiro. O pagamento de setembro do Bolsa Família vai ser antecipado para os municípios atingidos por chuvas no Rio Grande do Sul que decretaram situação de emergência ou calamidade pública. Os beneficiados vão poder sacar o valor de setembro no primeiro dia do cronograma de pagamento, que é o dia 17, independentemente do número do cartão. Normalmente, os pagamentos do Bolsa Família são feitos de forma escalonada, nos últimos 10 dias úteis de cada mês. Para ter acesso ao benefício, o governo do Rio Grande do Sul deverá enviar amanhã a lista dos municípios atingidos. Para mais informações, é só acessar o site do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Estamos na Semana da Pátria e hoje você vai conhecer o trabalho dos responsáveis por defender o Brasil, as Forças Armadas. As Forças Armadas são constituídas pelo Exército, Marinha e Aeronáutica. Com um extenso arsenal de guerra, são consideradas estruturas irmãs, mas com missões específicas. Defender a soberania do território nacional e o povo brasileiro é a tarefa mais conhecida das Forças Armadas, definida pela Constituição. Mas Exército, Marinha e Aeronáutica também realizam ações sociais no Brasil e participam de missões de paz no exterior. O Exército tem uma tradição muito forte em missões de paz desde 1956, na região dos Balcãs, na Europa. A partir daí, nós permanentemente temos tropa, observadores ou integrantes de estados maiores em missões de paz. Hoje estamos presentes em 9 países, hoje. Nosso contingente maior é no Haiti, temos lá 1.200 homens e mulheres, um batalhão de infantaria e companhia de engenharia. Além das missões humanitárias internacionais, o Exército conta com mais de 200 mil homens para garantir a segurança terrestre do país por meio da vigilância de toda a fronteira brasileira com 10 países sul-americanos. Uma extensão de quase 17 mil quilômetros. Recentemente, há 2 anos atrás, o Exército criou o SISFRON, é o Sistema Integrado de Monitoramento de Fronteiras. É um grande sistema baseado em sensores, decisores e atuadores, que permite a identificação prévia com muitos meios tecnológicos, por exemplo, radares, satélites.
Já a aeronáutica responde pela defesa aeroespacial. Com 70 mil militares, combate, por exemplo, o tráfico de drogas e armas, além de proteger o país de um ataque inimigo. Outra missão da aeronáutica é controlar o espaço aéreo civil e militar. O sistema de controle e defesa do espaço aéreo, ele pressupõe que nós temos que ter unidades, aeronaves, pessoas prontas a qualquer momento para decolar, para interceptar um tráfico ilícito, uma aeronave que venha com droga, com armamento, ou mesmo a proteção dessas aeronaves. Ou seja, que tipo de aeronave? Uma aeronave que se encontre numa emergência, que precise de um socorro, que uma aeronave vá fazer esse resgate. Também por acordos internacionais, se uma aeronave se acidenta, cai no mar ou há um naufrágio, a aeronáutica é obrigada, até por acordo, em questão de minutos, decolar para fazer esse resgate. A aeronáutica ainda é responsável pelo Correio Aéreo, que presta assistência social na região norte. Se nós levarmos em conta que nós temos populações indígenas, populações ribeirinhas, que muitas épocas do ano elas não conseguem chegar o alimento, não conseguem chegar o medicamento, porque ou a estrada está interditada porque está inundada, ou porque o rio secou e não consegue haver o tráfego fluvial, ela depende, essas populações dependem essencialmente do trabalho da Força Aérea. Já a Marinha, que tem um efetivo de 60 mil homens, responde principalmente pela segurança no mar e nos grandes rios brasileiros, além de proteger as riquezas nacionais. É importante nós lembrarmos que cerca de 95% das nossas riquezas, do nosso comércio exterior, fluem através do mar. Então, isso através dos nossos portos e através das rotas marítimas que passam pelo Brasil. Nós temos essa responsabilidade de proteger essas rotas marítimas. Mais do que isso, nós hoje extraímos quase que toda a totalidade do nosso petróleo e uma grande parte do gás da plataforma continental, no mar. E são estruturas gigantescas, muito caras, e que o país precisa, essas plataformas precisam ter uma proteção. Brasileira está em Brasília para o jogo amistoso contra a Austrália neste sábado. Membros da comissão técnica visitaram três núcleos do programa Segundo Tempo, que no contraturno escolar oferece acesso ao esporte a crianças que vivem em áreas carentes. No pátio, todo mundo ansioso, esperando a chegada de dois campeões mundiais. Os pés não escondem a paixão. Aqui todo mundo já sabe até em que posição quer jogar no futuro. Atacante. Atacante. Por que atacante? Ah, porque eu sou bom. Não demorou muito e lá vem eles. Filipão e Parreira. Cada um carrega no currículo uma Copa do Mundo. A presença dos dois deixa a garotada eufórica. Mas na hora de cantar o hino, concentração total. Depois de participar das formalidades, foi a vez do técnico da seleção brasileira conhecer as instalações do programa. E é claro, ver a garotada em ação. A comissão técnica da seleção brasileira viu a criançada jogar vôlei, lutar jiu-jitsu, velejar e até praticar dança. E é claro que não faltou o futebol. Filipão deu o pontapé inicial da partida. Aê! O objetivo do programa é oferecer acesso ao esporte no contraturno do horário escolar das crianças, que vivem em áreas consideradas de vulnerabilidade social. Mas o programa não fica só no esporte. As crianças também recebem aula de reforço escolar e aprendem a usar o computador. Um projeto excelente, quer dizer, a inclusão social dessas crianças, esse desenvolvimento que eles têm, é importante não só para o esporte, mas principalmente para a vida deles futura.
Para o auxiliar técnico da seleção, é possível que desse programa saiam grandes talentos. Se você tiver gente trabalhando, treinando, tiver estrutura para treinar e alguém ensinando de uma maneira adequada, com certeza você forja campeões. Mais de 4 milhões de jovens em todo o Brasil já foram beneficiados pelo programa. Para 2014, mais de 26 mil escolas já estão inscritas, o que vai beneficiar mais de 4 milhões de crianças. Nós queremos estender principalmente as cidades da fronteira do Brasil, são 16 mil quilômetros de fronteira, com 10 países diferentes, são áreas muito vulneráveis por causa do contrabando, do tráfico, e proteger essas crianças. Garantia de manter a criançada bem ocupada. Começou hoje em São Petersburgo, na Rússia, a 8ª reunião de cúpula do G20, grupo que reúne os 19 países mais ricos do mundo, mais a União Europeia. Antes do encontro, a presidenta Dilma Rousseff participou de uma reunião de cooperação econômica do BRICS, grupo de países formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. No encontro, foi anunciada a criação de um novo banco de desenvolvimento do bloco e um fundo de reserva para socorrer um dos países em caso de crise. A primeira reunião de trabalho foi com o presidente da China, Xi Jinping. Em seguida, a presidenta Dilma Rousseff recebeu o primeiro-ministro do Japão, Shinzo Abe. Depois, os líderes dos BRICS se encontraram para discutir cooperação econômica entre os países integrantes do bloco: Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. No ano passado, o PIB combinado dos países integrantes do bloco alcançou 15 trilhões de dólares, o que corresponde a 21% do PIB mundial. De acordo com o Itamaraty, o comércio intra-BRICS alcançou 282 bilhões de dólares em 2012. 10 anos antes, em 2002, o volume do comércio entre os membros do grupo era de cerca de 27 bilhões de dólares. De acordo com nota divulgada pelo Ministério das Relações Exteriores sobre o encontro informal do BRICS, os líderes consideram que continua lento o ritmo de recuperação da economia global e que permanece alta a taxa de desemprego em algumas nações. Eles querem também a reforma do FMI, o Fundo Monetário Internacional. E os emergentes acreditam que as principais economias, entre elas as do G20, podem fazer mais para impulsionar o mercado e as finanças globais. Em relação à agenda para o desenvolvimento intrabloco, os chefes de Estado e de governo percebem avanços na instalação do novo banco de desenvolvimento do próprio bloco e de um fundo de reserva para socorrer um dos 5 BRICS em caso de crise. O banco do BRICS vai contar com capital inicial dos países de 50 bilhões de dólares. Já o fundo, chamado de arranjo contingente de reservas, vai ter um montante inicial de 100 bilhões de dólares. As contribuições dos países vão ser diferenciadas. China com 41 bilhões de dólares, Brasil, Índia e Rússia com 18 bilhões de dólares cada um e África do Sul com 5 bilhões de dólares. No início da cúpula do G20, o anfitrião Vladimir Putin recebeu cada um dos líderes no Palácio de Konstantinovskaya. A presidenta Dilma Rousseff acompanhou a abertura da sessão plenária sob a presidência russa, acompanhada de outros chefes de Estado. Ela sentou ao lado do presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, com quem teve um encontro privado após a sessão plenária do G20. No fim da noite, eles seguiram para o Palácio Gran Peterhof para um jantar oferecido pelo presidente russo. Nessa sexta-feira, último dia da 8ª cúpula do G20, a presidenta Dilma Rousseff vai participar da segunda sessão de trabalho da reunião. Está agendada para o início da tarde a foto oficial do evento, que vai reunir todos os líderes do grupo. E o retorno da presidenta Dilma Rousseff à Brasília está previsto para 15h. A juventude e o Índice de Desenvolvimento Humano Municipal, o IDHM, foram temas do programa Bom Dia Ministro desta quinta-feira, que recebeu Marcelo Neri, presidente do IPEA e ministro-chefe interino da Secretaria de Assuntos Estratégicos.
Educação é a base, é a mãe de todas as políticas públicas. Ela acontece na fase inicial da vida das pessoas. Pessoas com mais educação aumentam mais a renda, então, ou seja, melhora o indicador de trabalho e de renda em particular. E se você pegar, por exemplo, os últimos 10 anos, 2/3 do avanço do IDH se deu pelos avanços de educação. Ou seja, o Brasil tem uma oportunidade ímpar, e na verdade, mais do que uma oportunidade, é uma obrigação de melhorar os baixos níveis de educação. A boa notícia é que ele tem feito, não só na presença dos jovens, das crianças na escola, mas também, coisa que o IDH não capta, na questão da proficiência escolar. O Brasil é o número 54, desculpa, de um ranking de 67 países em termos de aprendizado escolar. No entanto, é um dos 5 que mais avançou nessa escala. Inclusão social e assistência aos jovens, metas do Plano de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra, o Juventude Viva, que foi lançado hoje no Distrito Federal e em torno. Só em 2010, o Distrito Federal registrou 800 mortes por causas violentas. A maioria das vítimas eram negros. O Plano de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra tem como foco 132 municípios, que têm os maiores índices de mortalidade entre jovens negros. Nesta quinta-feira, o programa foi lançado no Distrito Federal e em 6 municípios do entorno da região. Com o Juventude Viva, o que nós estamos dizendo é que a vida de uma pessoa negra, apesar e na contramão do racismo, vale tanto quanto a vida de qualquer outro ser humano e, por isso, é responsabilidade nossa preservá-la. Segundo dados do Ministério da Saúde, em 2010, quase 90% dos homicídios no Distrito Federal foram de jovens negros. Em municípios que também vão receber o programa, como Novo Gama e Águas Lindas de Goiás, todos os jovens assassinados em 2010 eram negros. Sendo os jovens negros que mais morrem num país de população maioria negra, você está matando o futuro do país. O Plano Juventude Viva prevê mais de 30 ações no Distrito Federal e nos 6 municípios de Goiás. Os governos locais devem apresentar propostas ou firmar convênios com os ministérios participantes para receber os recursos. No total, vão ser investidos mais de 90 milhões de reais. O plano é uma maneira da gente chegar ampliando os programas federais como o Pronatec, os Céus das Artes, os Pontos de Cultura, as Estações Juventude, o Mais Educação, uma série de programas federais integrados nos bairros mais expostos à violência, né? Então a pactuação ela se dá com os governos estaduais e municipais para que os estados e municípios continuem aderindo a esses programas, mas para que a gente possa ampliar o acesso, né? E para que eles aconteçam nesses territórios que ainda precisam ter direito ampliado. Criado em 2012, o programa Juventude Viva já foi lançado nos estados de Alagoas e Paraíba. Ainda neste ano, deve ser implantado também em São Paulo, Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Pará. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e a gente se vê amanhã. Até lá. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.